você tinha que baixar a poça. Mania de nota de aqui, eu vou sempre te abrir. Tu me é intoxico. Não dá aí nos primeiros, tá? Para agora, me ensina a ciência. Para os valores, eu vou embora de tanto que eu vou. Escolhe só normal, né? Oh, my God.